Minha sogra é com a letra gay. Misericórdia. Já fez já, velho, com a letra gay. Não, fez com o quê? O gay não. O gay não. Então vai, gata. Aham. Então vai, gata? Olha. Tá só com o quê, com a letra gay? Ixi, velho, pelo amor de Deus. Gui, Léo. Gatíssima. Gai. Ah, já sei outro. Tu sabe com o quê? Gaiata? Gente boa, gente boa. É com o quê? Então. Gente, eu, não, é com o quê? Com a primeira, primeira. Ah, gente, é com o quê? É com o quê, mas hoje vai falar. Não, a gente não, é com o quê? Vai, vai. É a primeira palavra, com o quê? Gente fina, gente fina. É com o quê? Gente fina é o quê? Mesmo coisa, não é mesmo gente boa, não é? Não, gente fina é uma pessoa fina, é finíssima. Generosa. É, se for assim, hein? É. Se for. Nome de pobre com a letra M. Ah, mas tem aqui já. Maurício. Maurício é nome de pobre? Não. Tô vendo aqui, Maurício. Maurício Matar. Rapaz, Maurício rico. É, Maurício Matar é rico. Matheus. Matheus, né? Matheus é nome de pobre. Ô, meu Deus, que ano você vou gritar um nome desse? Qual? Que eu caia. Maria. Vai, Maria é pobre. Onde você vai? Maria é pobre. Mas, Maria, Maria é pobre. Ah, o que tem mais? Ah, Moisés, misericórdia. Não, Moisés pobre. É nome de rico, não? Moisés? Pobre. Moisés de pobre, é de pobre. Maurício. Ah, não. Maurício, Maurício é pobre. Maurício Matar é pobre. Falei, não valeu. É. Miranda, misericórdia. Miranda não é nome. Miranda? Sim, é sim. Miranda. Júnior Miranda, é sim. Ai, Miranda é sobrenome. É sobre aí, Júnior, Júnior Miranda aí, o nome dele. Miranda é sobrenome. É sobrenome. Júnior. Quando é nome, tu fala sobrenome. Quando é sobrenome, tu fala nome. Muriel. Muriel. Muriel é nome de pobre. Marcos. Marcos é Ave Maria. Marcos é o mais pobre de todos que tem. Ah, não, tem um Marlana, nome. Marlana. Não, tá indo teu nome, tá vendo o nome. Marlana, não é professora, Marlana. Quem é Marlana? Marlana, não é de pobre, não. Você é de rico, então, porque esse daí é Marlana, nunca vi, não. Deixa ele passar, passa. Madu, Madu, Madu. É, Madu é nome, né? Madu. Madu é nome, né? Madu. Madu é não, né? Manuel, Manuel. Manuel. Maraú. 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 Milena. Nome de cidade. Não, Maraú é Maraú. Maraú mora ali, ó. Maraú, Maraú, Maraú mora ali. Não, Maraú, Madonna, é Madonna, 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 Madonna. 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 Não, é porque é cantora. Não, Madonna. Madonna é rainha do pop, meu filho. Aí, ó. Não. Ele já falou Milena. Maraú. Não, não, não. Maraú mora ali. Maraú mora ali. Apelido, apelido do cara, velho. Apelido vale. Tu falou Matheus. Matheus não é apelido, não, é. Matheus. Matheus mora ali também. Nome. Ah, é nome. Vocês veem. Mary Jane. Não, Mary Jane. Mary Jane também é ser nome de pessoa. Então, Mary Jane.